Na chuva que eu tô pegando aqui na praia. Aqui quando chove, antes de começar a chover mesmo, já sai caindo granizo pra tudo que é lado. Agora que tem uma parada. Sinto saudades aqui, muito saudades aqui. Agora a gente tá passando por um dos bairros mais ricos aqui, de comércio, lojas muito caras e tal. Aqui eu tô tentando vir trabalhar. Aí ó, falei que era câmbio automático. Beleza, valeu um vídeo mais, hein? Abraço, galera.